dry. Do you know I'm looking? And I can't help. Smile, do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along, and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could. Oi, minhas amigas e meus amigos, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu levantei bem cedinho, gente. Na verdade, não foi tão, né? Mas pra mim foi, na verdade. Porque era 7 e pouca da manhã. Já adiantei bastante coisa, agora são 10 horas, né? Já limpei o frango inteiro pra poder cozinhar, ferventei ele. Vou começar a temperar daqui a pouco. Já coloquei aqui a panela de pressão já com feijão pra poder cozinhar. Aqui é a panela que eu ferventei o frango. Aí eu guardei o frango que eu vou fazer o tempero agora. Lavei um monte de louça, ó. Essas panelas aqui, lavei tudo. E aí, menos o que tá aqui dentro, que eu não lavei, já tava aqui. Tava aqui assistindo uma live maravilhosa com essa pastora e também a pastora Nichesca. Lavei isso aqui eu lavei hoje, isso aqui eu lavei ontem, né? E aí, gente, já estendi roupa no varal, a gente tem bastante coisa, né? Ali, ó, coloquei pra poder lavar, estendi aquelas ali também, tá ali no varal. E dei café da manhã pras crianças, né? Mamadeira pro Lucas e bolachinha pra lá. Gente, essa novidade que chegou aqui em casa, que maravilha, né? Glória a Deus, gente, tô tão feliz. É minha cama box e o colchão da Emma original. Gente, eu tô tão, assim, com vontade de montar logo. A cama box, gente, é imensa, ó. Vai caber muita coisa, né? Vou conseguir guardar e organizar minhas coisas. Aqui tá o colchão que vem numa caixa. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you. Gente, comecei a fazer aqui o tempero do frango, tá? Vou cortar aqui uma cebola grande, deixa fritar, dourar. Também eu já amassei já, ó, bastante alho pra poder fazer a comida toda, né? Fazer arroz, fazer feijão e o frango, tá? Aí o Job vai vir almoçar hoje mais os predeiros, né, lá. E que é o tio dele, né, vai vir almoçar aqui em casa hoje. Aí eu vou adiantar logo aqui, né, pra poder quando eles chegarem meio-dia, tudo pronto. Tem hora que eu faço meio-dia e eles atrasam, não vem meio-dia, aí eu fico com maior pressa, nem, e tem hora que nem adianta. Mas mesmo assim, né, é bom porque eu vou também editar vídeo e vou montar minha cama hoje à tarde, aí é bom que eu já fico mais sossegada mais cedo, né. Pronto, a cebola já tá frita. Agora eu vou colocar aqui um pouco de alho. Vou misturar. Já fritar o alho também, fica bem fritinho, tá? Depois vou colocar o frango. When I dance around, I can't help but feeling. Just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? Agora eu vou misturar tudo, ó. Já posso colocar o frango aqui pra poder misturar nesse tempero, tá? Eu vou continuar temperando aqui. O frango tá aqui, ó, já no jeito já de colocar lá dentro, né? Deixa eu pôr aqui. Tá tudo lá, aí tá lavado, né? Eu fervento o frango na hora de... Na hora que eu cozinhar, eu gosto de ferventar. Aí eu limpo ele, depois eu ponho na água com vinagre, ferventa. Aí eu lavo depois e vou colocando aqui pra poder agora cozinhar com os temperos, entendeu? Fiz lavadinho aqui, ó. Olha como vai ficando, gente. Olha que bonito que vai ficando, olha essa coxa.
bem temperadinho, né? Eu não terminei de temperar não, tá? Vou colocar mais tempero. Aí eu corto assim meu frango. Eu também coloco o pé. Vocês gostam do pé de frango? Eu amo, gente. O que eu não gosto é sambiquira. Sambiquira. Tem gente que gosta, né? Mas eu não gosto. Eu tiro, tá? O pescoço eu deixo. A parte da costela também eu deixo. Sabe, ó? Esse aqui é meu pedaço favorito. É esse entrecoxa. Qual que é o pedaço favorito de vocês? Encontrei, eu quero saber. Tem gente que gosta muito da coxa, né? Eu gosto do entrecoxa. O Job gosta da parte da costela. Eu, antigamente, quando era pequenininha, gostava da coxinha. Aí, depois eu comecei a gostar do entrecoxa. Amo o pé também, o pé eu gosto muito. Aqui, gente, é moela e fígado, tá? O fígado, vou deixar pra colocar depois, senão ele vai desmanchar. E aí, não vou conseguir mais ver depois, né? Aí, eu vou dar uma misturada aqui e mostro pra vocês, tá? Olha como tá bonito, gente, ó. Tá vendo? Eu vou colocar um pouquinho mais de colorau. Um pouquinho mais de cominho, que eu acho que eu coloquei pouco. O colorau, ele... Esse colorau também, ele não fica muito vermelho, sabe? Geralmente, os colorau que a gente compra aqui na Bahia é super forte. Mas esse, dessa vez, não sei o que aconteceu. Que eu não achei que tá forte, não. Tá faltando mais cor, sabe? Aí, agora, eu vou colocar, sabe o quê? Vou colocar um pouquinho desse molho aqui, elefante, tá? Eu vou até medir aqui na colher, porque eu não quero colocar muito. Porque eu vou colocar ele, gente, porque eu não tenho tomate, tá? Meu tomate acabou. E aí eu não quero fazer o frango sem tomate, que eu acho que dá muito, muito sabor, né? Aqui, ó, uma colherzinha aqui. Opa! De molho já tá suficiente já. Tá? Eu vou cozinhar esse frango com um pouquinho de água. Mas eu coloco só um pouquinho, tipo, só... É o costume, sabe? Que parece que se eu não colocar, vai ficar faltando. Aí, ó, bem menos que a metade. Tem mais que a metade aqui, ó. Aí eu vou colocar agora o coentro, tá? Eu vou deixar aqui passando no tempero. É, como eu falo passando, sabe como é que é? É tipo assim, misturando ali, cozinhando. Repara minha cara, que eu tô com o maior cara de sono. Mas é cozinhando, sabe? Ali no tempero, misturando, pegando o sabor. Mas eu não vou deixar muito tempo, porque o frango já é molinho. E se deixar muito tempo, vai ficar quebrando o frango depois na hora de cozinhar, entendeu? Então eu só vou deixar só um pouco. Então eu vou logo colocar o coentro pra deixar passar um pouquinho. Aí depois eu já coloco pra cozinhar com pouquíssima água, tá? Vai ficar bom demais. Parece que não, porque é tão simples. Mas se você fazer do jeitinho que eu tô ensinando, você vai ver como fica gostoso. Pronto, migas! Já coloquei o coentro. Agora eu vou colocar só um pouquinho de água aqui, assim, no cantinho. Pra ele juntar um caldinho. E eu ver se tá bom de sal. Aí eu vou acertar o sal, tá? Se não tiver bom. E pronto, aí eu vou deixar passar um pouquinho de tempero e depois já coloco pra cozinhar, tá? Bem simples, gente. Vou te falar uma coisa, simples fica mais gostoso do que colocar muita coisa. Eu não ia colocar, mas decidi colocar uma pedrinha de caldo de galinha, tá? Gente, ó, já cozinhei arroz, tá? Já cozinhei feijão também, ó, já temperei aqui. Só com alho mesmo, sal e coentro. E o frango tá assim, ó. Tá vendo? Esperando dar uma secadinha nessa... Caldo, eu acabei colocando um pouquinho mais de água, eu acho, né? Mas é bem que tá grosso o caldo. Aí deixar assim aberto, sabe? Cozinhando que vai evaporando um pouco desse caldo. É, vou colocar mais um pouco de coentro por cima, tá? E aqui, ó, tem um pepino, né? Que o Job ganhou do tio dele. Olha só que bonito. Eu vou lavar pra poder fazer, pra comer como salada. E ele ganhou também, ó. Acho que aqui é limão. Parece laranja, né? Acho que é limão. E também coentro, que ganhou. Gente, foi tão corrido que eu nem consegui mostrar pra vocês. O Job já veio com o tio dele almoçar. Agora ela tá mostrando que ela vai pra escola, né, Mari? Uhum. Aí o cabelo dela aqui, gente, me desembaracei. Oxe, o que é isso aqui? Peraí, achei que era um piolho, misericórdia, né, não? Ainda bem que a Lari tá sem piolho. Aí lavei o cabelo dela, mas vira pra lá, meu filho, deixa eu mostrar. Ó, fiz essa trança aqui porque o cabelo dela embaraça demais mesmo, nossa. Gente, aí por isso quando eu fico embaraçada, aí dói. É, então. E aí, ó, coloquei um franguinho pra ela, arroz, feijão, por assim do fígado da galinha. Vou colocar pro Lucas agora. A Job já almoçou, ó. O frango ficou tão... Assim, ficou gostoso, né? Na verdade, eu achei que ia ficar... Mas até que eu provei da lá e ficou bom. E aí, gente, daqui a pouco o Job já volta. Daqui a pouco o Job tá voltando pra poder pegar a Lari e levar na escola, entendeu? Vou arrumar agora a bolsa dela pra poder colocar os lanchinhos, ó. Tá aqui. Oi, fala. Ah, suco. Suco? O menino pega a caneta e risca até a cara. Oi, fala. Até quando eu estou bebendo, que eu risco a cara também. É? Come logo, Lari, rápido. É.
E aqui a máquina já tá finalizando as roupas já, ó. Aí eu fiz saladinha, que eu nem mostrei, né? Pepino e também suco de cupuaçu, tinha de ontem, já que já bateu ontem à noite. Então é isso, deixa eu cuidar aqui, vou almoçar agora, tá? Gente, tava começando a editar meu vídeo ali, o Job me chamou, foi levar a Larissa na escola. E olha com que esse menino volta pra casa, gente. Um cacho de bananas é mais do Lucas. Meu Deus do céu, esse menino tá igual o tio. Muito bonito esse cacho. Ele tá igualzinho o pai dele, vai na rua e volta com um caixão de banana. Misericórdia, glória a Deus, Senhor. Faz uma vitaminona aqui. Job é grande mesmo, o tamanho do Lucas, olha, Lucas. Fica aí do lado pra mamãe ver, vai lá. Lucas bateu até palma. Vai, deixa eu ver, bateu palma? Foi. Eita, que lindo! Mas esse é sujo do Lucas, tá meio gripado. Você quer, pai? Quer. Quer? Ele ama banana, né, velho? É, ele gosta demais, nossa. Ele também come. Onde tem mais ali, um cacho, nossa, muita coisa. Não é um cacho, não é uma penca. Uma penca. É. Aí vai dividir pra família toda agora. Ai, ai. Acabei de estender mais roupa, gente, ó, o varal tá lotado de roupa. Coloquei mais pra bater, uns panos de prato. Um tanto desse pra obra, fazendo as coisas lá com o pessoal, rapidinho. Tanto acaba. Desse? Não, tô falando, todo dia a gente leva uma penca ou duas pra obra, lá a gente come 5, 6. É verdade, é mesmo, né? Lá tem Léo, tio, o tio, dois tios, né, e pai. É, e você? E eu ainda, né? Aham. Mas tá bonita. Bastante, tá bonita mesmo. Hein, Job, o frango tá gostoso? Tá bom. Pronto, minha gente, Lari foi pra escola, Lucas ficou um pouquinho na casa da tia, e agora eu vou tirar um cochilo, gente, porque eu acordei muito cedo, e eu tô com muito sono, sabe? Eu vou descansar só um pouquinho, pelo menos uns 20 minutinhos, pra mim continuar fazendo as coisas. Eu quero falar pra vocês, gente, sobre o meu recebido que eu recebi da Emma Colchões. Gente, é assim, é algo inacreditável. Um colchão enorme, king, né? Que o meu colchão é o Emma original, tá? Ele vem dentro de uma caixa, ou seja, é muito prático, gente. Você que mora em apartamento, lugar que tem escadas, é muito prático pra você levar, porque vem dentro de uma caixa. E aqui eu tenho dois travesseiros, como eu falei aquela hora. E assim, gente, essa cama, ela é enorme. Tô muito curiosa pra poder abrir junto com vocês, tá? Em breve eu vou gravar pra vocês verem o passo a passo, como é que faz. É bem fácil, bem rápido, tá? Eu queria falar pra vocês uma coisa, que tem um mega cupom de desconto pra vocês, tá, gente? Vocês que me acompanham aqui no canal do YouTube, eu tenho um descontaço. Eu vou deixar o link do pra vocês comprarem o colchão de vocês aí embaixo, tá bom? O meu cupom de desconto, gente, é o DaniLima10. Aí você entra no site e aí você coloca esse cupom, vai ganhar um descontão nas compras lá, tá? E o colchão Emma original é maravilhoso, por quê? Ele tem 100 noites de teste, também a entrega e devolução é grátis. Olha que maravilha! Aí tem 10 anos também de garantia. É uma das maiores do mercado, tá? Então, assim, gente, só a Emma, né? Pra fazer uma coisa dessa, né? E porque eles confiam no produto que eles entregam, tá? Então, tem 10 anos de garantia, viu? Também tem bloqueio de movimento, tá? Capa removível e lavável. E também tem mais de 2 milhões de colchões vendidos mundialmente. Que maravilha, gente. E uma coisa que eu não falei, os colchões da Emma, gente, é o colchão mais vendido da Europa, sabia? Ele é super conhecido pela sua qualidade, né? E também conforto que traz pra gente. Vocês sabem que eu tenho já um colchão da Emma, né? Original. Só que o meu tamanho que eu tenho hoje é o Queen. E esse aqui que chegou pra mim é o King, tá? Então, gente, ele é perfeito, perfeito, muito macio, muito confortável. E em breve vou contar mais pra vocês, tá? Sobre todos os produtos que estão aqui, ó. Sobre a cama box, sobre o colchão, sobre os travesseiros que chegaram pra mim, tá? Então aguardem aí, logo logo eu solto o vídeo pra vocês, tá bom? Porque eu vou montar tudo certinho, eu vou colocar no lugar e mostro com mais detalhes pra vocês verem também as camadas do colchão, a capa, né, que eu falei, né, a capa removível e lavável. Você pode tirar a capa e colocar na máquina pra poder lavar. Isso é muito bom. Então, gente, é isso. Quero agradecer muito a Emma Colchões, tá bom? Por me enviar esse recebidão maravilhoso. Estou super feliz. Era meu sonho ter uma cama box, né? E agora, glória a Deus e graças a Emma Colchão também, que enviou pra gente, agora eu tenho, né? Veja a hora logo de organizar tudo. Gente, acho que eu vou comer uma bananinha agora, né? Que deu uma vontade de comer banana. Quase não como, gente, vocês acreditam? Eu gosto mais daquela outra banana, que eu sempre esqueço o nome. Mas eu vou comer uma agora aqui. Tem louça do almoço pra poder lavar, mas eu vou lavar depois, tá? Eu vou só tirar um cochilinho mesmo, ó. Tá um solzinho, mas tá um friozinho. O Job falou que o frango ficou uma delícia. Graças a Deus que deu certo, então, né?
Como eu sei que minhas amigas são curiosas, eu vou mostrar pra vocês rapidinho como é que vem aqui, ó, os travesseiros da Emma. Vem numa caixa também. Aí, ó, você abre aqui do ladinho bem fácil. Olha só que bacana. Gente, que macio, que delícia. Parecendo que tô pegando numa nuvem. Gente, que macio que é, sabe? Confortável. Nossa, olha. Coisa linda, gente. Em breve eu conto mais dele pra vocês, tá bom? Aguardem aí. Vou deixar aqui assim que eu for abrir, eu gravo tudo pra vocês, tá? Beijar logo de abrir. Tô muito ansiosa, poder ver tudo, tudinho. Minhas amigas, é isso. Espero muito que vocês tenham gostado do vlog de hoje, tá bom? Mostrei aí fazendo meu almoço, mostrei várias coisas do meu dia, o recebido da Emma também. E é isso, vou finalizar o vlog por aqui, tá bom? Aí eu gravo mais pra vocês depois. Amei ter vocês aqui comigo, acompanhando o vídeo até aqui, até agora, né? Que Deus abençoe muito a sua vida, a sua nossa família, que Deus nunca deixe faltar paz, saúde, com amor e o alimento na sua casa, tá? Lembrando que eu vou deixar aqui no box de informação o site da Emma, tá? O meu cupom de desconto também. Vou deixar o Instagram. Vocês entram lá, dão uma olhadinha, gente, porque eu falo pra você, se você comprar um colchão Emma original, você nunca vai se arrepender e vai querer pra sempre usar somente Emma na sua casa e pros seus filhos, pra sua família toda, porque é o melhor colchão que você pode ter, sério mesmo, é muito bom, tá? É isso, gente, um beijão, até o próximo vídeo, fui!